Nunca faça isso com um urso polar, mano. Inclusive tem uns bichos ali, ó, querendo me pegar, mano. Nunca faça isso. Meu Deus do céu. Ai! Tô ferrado, tô ferrado. Sai daqui! Meu Deus! Fui encurralado! Meu Deus! Eu quis mostrar uma coisa, acabei acontecendo outra, gente. Meu Deus. Ai. Não, não, não. Fica quieta. Na tua. Na tua, mas tem. Mano. Caraca, gente. Socorro. Cobrar porque eu peguei o filho. Calma. Meu Deus!